sul-americano do Botafogo. Veja como foi naquela altura e continua o ineditismo da conquista. Então está aberta a tampa do baú do esporte com a voz marcante de Léo Batista. Abrimos o baú na véspera da decisão da Conmebol de 93. Carlos Alberto Torres estava preocupado com o desempenho do time. Nós terminamos o treinamento agora, mandei todos ficarem no campo para a gente conversar, mostrar o que estava errado. Porque não adianta, o treino começou ruim, é melhor acabar do que insistir. No dia da decisão, ídolos do Glorioso se reuniram para torcer pelo primeiro título internacional do clube. Estamos aqui já fazendo essa corrente para frente, Botafogo, para que seja alcançado esse objetivo principal de ganhar essa Conmebol. E assim o Maracanã se coloriu de preto e branco. O time uruguaio fez 1 a 0. E dificultou a reação alvinegra com um paredão sob o gol e muita violência na linha. Mas o feitiço virou contra o feiticeiro. O Botafogo se beneficiou das faltas para virar o placar nas cobranças de Eliel e Simval. Nos minutos finais, Carlos Alberto tentava ganhar tempo na base da malandragem. Mas o árbitro não gostou e expulsou o técnico alvinegro. Na arquibancada, o torcedor dizia que o título já estava no papo. Só faltou combinar com o Peñarol, que empatou nos acréscimos, levando a decisão para os pênaltis. Era hora de brilhar uma estrela solitária. O goleiro William Bacana defendeu 2 pênaltis e se tornou o herói da conquista. Festa no Maraca, nas ruas, nos restaurantes e em General Severiano, que amanheceu de ressaca do porre de felicidade. Perder pra ninguém!